Degustando Séries. Olá, você aí que está nos ouvindo, aqui é a Alícia e eu estou junto com o Josimar para contar para vocês o acontecimento do episódio 5 e 6. Lembrando que serão 12 episódios nessa primeira temporada de Andor, uma série derivada de Star Wars que está disponível na Disney+. Antes de contarmos tudo o que achamos sobre esses dois episódios, hoje vai ser especial de dois episódios, não se esqueça de nos acompanhar nas redes sociais, no Instagram, multiverso.da.geek, onde também cobrimos outras séries, como Casa do Dragão, She-Hulk, Senhor dos Anéis, O Anel do Poder. Também não se esqueça de nos seguir nas redes sociais. O meu é arroba com dois T's e dois I's e arroba prettylymakeup, onde eu posto os meus cosplays e meus personagens favoritos. Josimar, alguma palavrinha? Sobre os podcasts, só rapidinho. Essa semana tá bem recheado aí pra quem gosta de acompanhar o nosso Degustando. A gente tem 4 episódios sendo lançados. Então hoje a gente está iniciando a semana com o Andor. Amanhã a gente vai para o episódio final de She-Hulk. E depois na sexta-feira a gente vai também para o episódio final de Anéis do Poder. E depois a gente continua aí com o penúltimo episódio de A Casa do Dragão. Então a gente tem 2 séries encerrando essa semana. E 4 episódios no total para vocês. Então tá recheado aí de coisas para vocês ouvirem. E não deixe de comentar o que você achou do podcast, dos episódios, coisas que a gente não falou no pod, coisas que você gostaria de ouvir a gente comentando aqui no pod. Isso. Bem, vamos começar do início, né? A gente tem 2 episódios hoje pra abordar. O Machado esquece. Vamos começar com o episódio 5, um pouquinho separado aí, porque o episódio 5 é a calmaria antes da verdadeira agitação, que é o episódio 6. O que você achou assim, do comecinho do episódio, o posicionamento do pessoal e ao Dani? Aquela desconfiança, a gente falou no episódio, no podcast anterior, que provavelmente isso ia rolar. A gente meio que acertou como seria o esquema dos dois, né? A gente meio que falou que esse 5 talvez seria uma preparação da missão em si, e o sexto seria a própria missão. Os dois episódios são bem nisso, assim. O 5 é muita preparação da missão e, ao mesmo tempo, coisa interna dos rebeldes desconfiarem do Cassian. Ora, mas quem é você? Fala as coisas aqui, eles ficam fazendo pergunta. Então existe toda essa desconfiança, o que faz total sentido pra dentro da linha do tempo que eles estão. A gente já falou aqui, com o Império nas suas costas, ele poderia muito bem ser um infiltrado ali, né, pra pegar eles, facinho. E tá sendo interessante essa montagem que eles estão fazendo, né, a cada 3 episódios eles abordam. Exato, exato. Com, né, pra gente, uma preparação, a missão, como que ela tá se sucedendo, a preparação pra antes do ato e, por fim, realmente o ato que a gente quer ver daquela missão que foi abordada. A Alice me falou isso em off depois do 5º episódio. Ela falou, será que a gente vai ter arcos de 3 episódios? Até eu falei pra ela, provavelmente sim. E faz total sentido com o que ela falou dessa ideia de arcos, porque se a gente pegar os 3 que, né, foram lançados juntos, fazem base do mesmo arco introdutório, esses outros 3 também fazem parte do mesmo arco da missão. Como a gente já tá na parte de spoiler, né? A missão acaba aqui. Então, esse arco se encerra, basicamente. A gente tem um encerramento de arco aqui, como a gente tem o encerramento do 3º episódio do arco da introdução. 12 episódios, provavelmente, a gente serão 4 missões diferentes ali, amadurecimentos, né, que a gente vai ter ali do Cassian Andor. E é bem interessante a gente já mencionar desse negócio do como tá o grupo em Aldani, porque a gente vê como aquela célula tá aprontando pro verdadeiro assalto. A gente vê que são amadores, cada um ali é bom em uma coisa muito específica. E a gente ainda pode ressaltar 2 fatos. O Lúthien ter ido até o Andor, porque ele queria aquelas habilidades furtivas dele. É aquele negócio que a gente viu o negócio lá da caixinha, né, nos episódios anteriores. E como que você chegou lá? Como que você fez isso? Vou falar assim, foi um verdadeiro, assim, entrevista de emprego, né? Sim, e ele muda, né? Ele muda muito a missão. Ele fica nervoso quando ele vê que eles falam que vão fazer de uma maneira e ele fica nervoso, ele começa, né, tipo, a relatar várias coisas que aconteceria se eles fizessem daquela maneira, assim. Então, tipo, sim. Parece que eles são os amadores e ele não. E ele, não... ele dá muito ali uma voz de experiência, né, de como fazer a fuga. E a Vel, né, ela fica até meio surpresa, tipo, se a gente não tivesse essa informação, talvez pudesse dar muito errado. Todo mundo em volta, né, acha estranho isso, que é aí que começam
as maiores desconfianças, porque ela basicamente concorda com tudo que ele fala, né? Ela concorda com tudo que ele, entre aspas, coloca ele na frente de tudo, assim. Isso dá um grande contraste pro que tá por vir no próximo episódio, né? A atitude que ela teve com ele no episódio seguinte, tá abordando um pouco o spoiler, ela meio que coloca ele pra liderar o grupo enquanto ela não está presente. Exato, exato. A gente vê que ela criou uma certa confiança, apesar de tudo ali, porque... Vou falar assim, é a vida de todo mundo que tá em jogo ali, se você não acabar com ali, você pode se colocar em maior risco também, mesmo tendo aquela desconfiança, né? Sim. E ela acaba deixando ele de líder, a gente vê até o Skin na hora, todo desconfiadão, né, com as coisas que estão acontecendo. E até bom já a gente já falar do Skin, porque nesse episódio 5, a gente tem umas revelações sobre esse personagem, né, que são muito importantes ainda pro próximo episódio. Exato, exato. A gente tem... É, o Skin, eu acho que ponto de desconfiança, ele é o cara que mais desconfia do Casey, né? Pelo menos assim, nesse episódio 5, muito se constrói isso. Que ele acaba tendo essa confiança muito grande. Não entende muito como é que a Vel vai aceitando tudo que ele fala, né? Sim, ele sim. Chega a dar umas discussões ali, tá tipo uns debates e tal. Aí, principalmente, a gente vê que ele começa meio que mudar, assim. Quando as outras pessoas, fora a Vel, também começam a concordar com o Casey, né? É, começa pois a ouvir é. Ele. E ninguém mais escuta o Skin, tá ligado? As suas desconfianças já eram mesmo. Porque só no episódio 5, a gente já tem dois pontos muito contrastantes do personagem, né? No começo do episódio, a gente vê ele e o Cassian conversando sobre as tatuagens dele, né? Tipo de um Crate Head, né? Que é o dragão, que é uma criatura monstruosa de Tatooine, que a gente até pode fazer referência aqui à segunda temporada de Mandalorian, né? No episódio 1. Tem o Din Djarin, que bate de frente com o Crait. Essa versão de dragão, ela ainda é comparada com um tubarão, né? Das areias de Tatooine. Vale lembrar isso daí pra quem não consegue lembrar da figura, qualquer coisa pesquisa no Google aí. No decorrer do episódio, a gente já vê que ele ainda fica de olho no Cassian porque ele tira o colar, né? Lúthien dá pra ele ali como parte do dinheiro, é uma segurança, né? Pra poder dar tudo certo no roubo. Então a gente tem o Cassian contando pra equipe, realmente ele tá sendo pago ali, diferente dos outros, pra poder fazer o plano dar certo. Exato, todo mundo tá ali pela causa, todo mundo entre aspas. Sim. Mas depois a gente fala isso. A gente tá no spoiler, mas vamos lá, vamos por partes. A gente tá abordando mais ou menos já algumas coisas dos seis, que realmente vão fazer mais sentido com as pontuações que a gente vai fazer mais pra frente. Então, enquanto isso, a gente tem o Lúthien e a Mon Mothma, que continuam operando meio debaixo dos panos, né? Vendo a hostilidade com o mundo em torno que tá ali deles. Sim. Principalmente a Mon, que ainda tá vendo toda aquela hostilidade dentro da casa dela, não só vindo do marido dela, como pela primeira vez temos a versão da Lieda, que ela é retirada do antigo universo expandido de Star Wars. O Lúthien, em particular, já tá ciente que revelou demais sobre ele mesmo quando ele recrutou o Endor. Ele fica meio temendo, né, que a aliança esteja prestes a ser exposta. A gente tem ali um pouco de receio do que pode acontecer, o assalto não dar certo, por exemplo, ter feito um erro de ter contratado o Endor ali, né, o Cassian. Logo que a gente vê essa preocupação dele, a gente vê que a preocupação não devia estar em cima do Cassian, né, e sim em cima de outras pessoas ali. Que é o que a gente... Não, vamos lá, vamos lá. Enquanto isso, a gente tá vendo também alguns contrastes, né, da Dedra, que acredita que os fatos que têm ocorrido, os assaltos, né, não parecem ser tão aleatórios como deveriam ser. Então a gente já aborda de novo Osnian Castle, que também a gente tem algumas referências a Rebels. Esse episódio, ele tá mostrando certas coisinhas, certas minúcias, pra gente ir prestando atenção do que vai acontecer nos próximos arcos, né, se forem realmente esses três em três, que provavelmente vai pegar algum desses outros planetas mencionados, até o desenvolvimento. A gente não sabe se o Lúthien ainda vai acabar recrutando de novo, indo atrás de novo no Cassian, outras missões. Exato, exato, porque como a gente falou que aqui se encerra o segundo arco, ele se encerra de fato mesmo, a gente vai chegar nesse pedaço lá no final, mas ele se encerra de fato e você fica se perguntando, né, o que vai vir daqui pra frente? Ele meio que encerra aquilo que ele começou no primeiro arco de um certo ponto, mas desenvolveu maior lá no segundo arco. E agora a gente vai mencionar um pouco sobre os acontecimentos do episódio 6, né?
conhecido também como O Olho. Durante a maior parte, né, desse episódio, a gente já constantemente esperando a falha que eles podem cometer durante esse roubo, né? Que é a folha de pagamento imperial do planeta que eles estão, que é Aldani. Provavelmente daria muito errado. Curiosamente, plano dá certo. Olha, de certa forma, dá certo. O plano em si dá certo, né? Ele tem consequências. O plano, a sim, forma que foi elaborado, ele dá certo. A gente tem algumas baixas aí no meio do caminho, né? Alguma, quase todas, né? Tipo... A outra moça, né, que acabou ficando. O Nemec, infelizmente, morre. Nossa, o Nemec, que eu queria muito, muito mais desse personagem, porque ele é bem interessante. Pior. O Skin, né, que a gente já mencionou um pouco sobre ele. Sim. Mas a gente já vai falar como ocorre a morte de cada um aqui. Uhum. Mas enfim, nesse episódio, a gente ainda tem um grande trabalho em perceber que eles estão tomando um cuidado, né, em reforçar a natureza que esse império ainda tem, que é... Ainda tá, vou querendo ou não, um pouco ingênuo, né? Ainda tá aprendendo a governar a galáxia. O tempo todo é reforçado que eles estão cometendo falhas no meio do caminho. De ignorar certas coisas, mas que, por exemplo, a Dedra já tá ali prestando atenção. Será que tá sendo realmente ou não tá sendo proposital esses assaltos que estão acontecendo? Tá muito estranho isso. E nenhuma Sim. outra pessoa tá prestando atenção nisso, por exemplo, além dela ali, que a gente saiba até agora. E ainda mencionando esse começo de episódio, a gente tem o Nemec, né, dessa vez, conversando com o Cassian. Ele tá nervoso, ele não consegue dormir. Ele até pergunta, né, pro Cassian como que ele consegue dormir com essa ansiedade toda que tá acontecendo ali antes do grande assalto. E a gente vê ele mencionando brevemente sobre os textos, né, que ele tá fazendo, que é uma Sim. conclusão sobre os papel dos mercenários na luta galáctica pela liberdade. Mesmo dentro dessa confusão, a gente ainda tem alguns momentos, né, reservado, né, pra parte imperial, né, mostrando a questão do império ser gordo e tal, com a questão daquele general chegar lá e o cinto dele não fechar e ele precisar ficar segurando. Nossa, é uma cena bizarra, né, mas... Isso daí, eu fiquei olhando, eu achei meio assim na hora, nossa, eles estão focando bem nisso. Mas esse termo sobre o império ser gordo, eu fui ver, né? Tinha saído algumas matérias na IGN. Eu achei bem legal sobre essa comparação, né? Essa comparação que chega a ser quase literal, né? Sobre o império ser gordo e satisfeito com o modo dele de agir, né? De chegar ali no pessoal de Aldani, né? Nos Aldanes, que estão chegando ali para fazer essa cerimônia, né, ver esse evento astronômico acontecer, e eles não estão nem aí para esse pessoal, porque eles vão construir ali a base deles, no caso seria a última vez que aquele povo ia ver aquele evento dali, já que muitos outros não estavam indo mais para poder fazer toda essa cerimônia. A gente já está mencionando aqui o Império, e a gente tem que lembrar que o Império é muito conhecido por desvalorizar, desumanizar as pessoas. Que tem muitos momentos que a gente vê isso em Aldani, né? Não só com quem está operando lá para ele, servindo de soldado. Tanto é que na hora que eles se infiltram ali, a gente vê aquela superioridade, hierarquia. Lentamente a gente vê os habitantes chegando naquela área, né? E ainda de uma forma pacífica. E tem todo aquele acordo de pele, né? Que seria algo de respeito. Mas aí a gente vê os Aldanes ali, né? Aquelas tribos ali pegando a pele dada pelo pessoal do Império ali e jogando no fogo. Tipo, não quero nada com vocês. A tradução também, né? Que eles falam umas coisas e o cara traduz Sim. duas palavrinhas assim. Só porque, pra não ter uma ofensa, né? Pra não ter uma ofensa, uma coisa assim. É bem, bem legal você falar disso, porque quando isso ocorre, ele até olha assim, tipo, como assim você traduziu todo esse textão que eu falei em duas palavras? É porque o cara tá falando umas coisas lá e, tipo, se ele traduzisse isso, ia até deu dado. É. Nesse episódio ainda é reforçado, né? Que esse evento ocorre uma vez a cada 3 anos, né? E costuma reunir todo aquele pessoal ali, até 15 mil Aldanes. E depois do Império chegar ali, essa ocasião que é sagrada pra eles começou a reduzir o número de gente que ia ali ver. Cara, que fotografia linda, né?
daquele negócio do olho lá, meio os meteoros ali, né? Aquele brilho que deu, a fotografia dessa cena é espetacular. É espetacular. E o contraste da roupa, né? Do figurino deles com a cena fica bem interessante. Parece que casa, assim. Tem um momento que mostram ele de costas. Ai, perdi a palavra que eu ia falar. O evento, na frente deles, assim, aquela luz, um show de cores inacreditável, assim. E depois, quando a câmera vira, assim, e mostra o Império, tudo cinza, né? Uhum. Em paleta cinza, assim, a turma do festival. Por mais que eles estejam em tons coloridos, mas que são meio frios, né? Eles coloridos. O Império tá ali todo de cinza e preto. E contrasta muito com o que você falou, da ideia de que é só aquele povo tá vendo aquele festival. O Império tá se lixando pra eles, então. A gente vê até alguns soldados, né, querendo ver como é esse evento, né, porque às vezes eles não vão ter outra oportunidade. Exatamente isso. Pro povo dali, é realmente algo folclórico, é lindo de se ver. Sim. Enquanto pra eles, as cores se esvaem, né? Uhum. É bem monocromático a parte que mostra eles ali. Bem, o tempo todo a gente fica naquela apreensão, né, que tem um momento que a Vel hesita, e a gente acaba falando, ah não, o problema vai dar nela e não nos outros, né, o tempo tá passando ali, eles estão correndo contra o tempo e ela dá uma congelada ali. Exato, eu jurei que ela não ia fazer nada. É um momento que você fica, como assim, você que vai falhar com o plano? Você chegou nesse momento e você vai congelar aí, é sério mesmo que isso vai acontecer? Porque eu achei todo momento que a merda ia acontecer com o skin, assim. Porque isso não vai ser. É, a Vel, eu não imaginei mesmo, assim. Mas eu achei que ia ser o skin, sabe? E eu já via algo que acontece com o skin. Não sei se a gente já pode falar ou já... Pode sim, vamos já. E eu meio que sabia que isso ia acontecer. Não da forma que aconteceu, né? Mas eu sentia ele como um traidor já, assim. Eu imaginei que durante a missão... ele ia fazer alguma coisa que ia acabar entregando eles, ia ter que ter uma reviravolta. Então, eu tava, querendo ou não, um pouco com dúvida entre ele e o Taramin. Por mais que ele ajudasse o pessoal ali, até que ponto ele poderia ajudar o pessoal de verdade, né? Ali na questão da base imperial que tem ali. Então eu fiquei com muita dúvida se ele e o Skin, ou só ele, ou só o Skin ali mesmo, que iam dar problema. Mas eu fiquei muito assim... desconfiada desses dois, pela questão mesmo que o personagem é muito esquivo em certos momentos, apesar do Taramin passar um pouco mais de confiança, ele tem contatos lá dentro da questão da base que eles iam entrar. Então eu fiquei, ele der pra trás, e acabar entregando o pessoal ali, a gente vê que ele acaba lutando, consegue, né, pegar lá a parte daqueles créditos que estão ali, e acaba morrendo no meio do caminho com a troca de tiros que começa a ter ali. Os guardas começam a duvidar da palavra dele ali, ao ver... um outro superior desfalecido ali, né? Já passando mal. Tipo, se ele não morresse, aí ia ter que ter outras consequências mais pra frente com ele e tudo e tal, porque ele traiu, né? Ele traiu o Império. Que ficou interessante a ideia do personagem morrer durante a missão, entendeu? Qualquer momento mais pra frente, mesmo se ele continuasse, ele ia morrer sendo um traidor, né? Sim, do Império. Sim. Tá? Então é mais digno, né? É mais digno da forma. É mais digno ele ter morrido ali do que mais pra frente, às vezes de uma forma até pior, ou de uma forma que teria que tirar ele de alguma forma mais pra frente. Daí já acontece a fuga, né? E eles tentam escapar do olho. E aí a gente vê aquela questão de aquele espetáculo visual que a gente fica sem fôlego até de ver, a coisa mais linda, aquelas cores. Nesse momento, a gente tem os TIE Fighters, né, que começam a ir atrás deles ali. Infelizmente, nessa fuga, a gente tem o Nemec sendo prensado por essa carga de créditos e acaba muito machucado, ele não tá sentindo as pernas e tal. Da forma possível que ele consegue lá nos últimos suspiros dele, ele ajuda a equipe ali que restou a fugir de Aldani. Logo depois que eles saem dali, eles vão pra um médico, né? Tentar, né? Que não vai dar muito certo. Sim. Em salvar o Nemec. Olha o adendo da fuga. Que você acertou sobre a fuga deles. E que isso me deixou muito apreensivo. Que você falou que... como é que seria a fuga deles com um veículo de fuga tão lento? A gente ia... meu Deus, a gente ia roer unhas e, cara, quando a hora que acontece, eu falei, olha só ali isso aí, ó. Agora eu tô aqui apreensivo com a fuga desse culpada. Cara. E eu escutar a gente aqui traz informações preciosas. Tá vendo? com essa questão, né,
na fuga, eles vão no médico e tal. Enquanto tá tendo a cirurgia e a Vel fica junto com o médico, né, pra tentar salvar de alguma forma o Nemec, a gente tem a conversa do Skin com o Cassian, né, de novo, meio que reprisando algumas coisas que eles já conversaram no episódio anterior, né, do início do episódio anterior, que descobre que parte do que o Skin tava falando ali era mentira, ele só queria alguém que tivesse o mesmo nível de sobrevivência dele ali, pra conseguir escapar com mais facilidade, meio que, ó, se eu vou pegar 50, você pega 50 aqui, né, vamos dividir isso certinho, a gente mata aqui o pessoal e cada um por si. E o Cassian já perde a compostura, né, no caso ali. Ele tenta se manter, pega a arma ali e já fica enojado e dá um fim no Skin ali, diferente do jeito que ele ficou, né? Já é um primeiro contraste que a gente tem do posicionamento dele do primeiro episódio para agora, né? Que mesmo que tenha sido para sobreviver de alguma forma, dessa vez ele não hesitou em momento algum e não ficou pensativo na atitude que ele teve. Como aqui a gente meio que pode dizer que seria um encerramento de um arco, que basicamente é, né? O encerramento de um arco. E o contraste, esse contraste fica muito assim nítido e para quem tá assistindo dá um contexto muito forte pro personagem e para aquilo que vai formar ele daqui para frente, sabe? Tipo, essa rima visual que eles usam lá do início, do cara ter matado aquele cara e a forma com que ele fica pelo ato que ele cometeu. E aqui a gente vê que ele mata e ele tem uma frieza maior, porque ele já tem essa convicção de que ele matou aquele cara porque ele precisava. É, esse ponto, a gente vê também que Cassian não tá a fim de ver os outros ainda tendo o benefício pessoal, sabendo que ainda tem uma causa. Apesar dele, eu vou falar assim, ele foi contratado para aquilo. Então, quem disse que o Lúthien achou ele com facilidade, sabe quem ele é também, né? Então, sim. Quem diz que não podem achar ele com tanta facilidade de novo? Então fica naquele negócio de vou fazer o correto aqui, eu prometi que eu ia fazer isso, então eu vou fazer, vou receber o meu, vou dar o fora. E ele fala isso, né, pra Vel antes de sair dali. E ainda antes de sair, a Vel entrega, né, o manifesto do Nemec pra ele, né? Então a gente pode talvez ver nos próximos episódios ele lendo esses textos que o Nemec deixou, ou não, né, vou falar assim, mas talvez ele leia pra saber, até porque ali ele era um grande cérebro, todos ali. Talvez tenha muita importância toda a questão do porquê ele escreveu todo aquele manifesto, né? Sim. E aquilo pode mexer com a cabeça do Cassian, né? Então, tipo, o próximo ato dele, ou o próximo arco, não sei, esses próximos 3 episódios aí, a gente já veja ele relutante e alguma coisa aconteça e ele acabe tendo que... Ele vai se meter sem querer novamente com a aliança ou ele vai atrás, entendeu? Depois de descobrir muito mais coisa e de entender um pouco mais ali do que o Manic vai passar pra ele. Que é certeza, assim, que esse manifesto não vai simplesmente, ó, toma aqui uma lembrança do cara e não vai ser citado nunca mais, né? É, então. Então vamos prestar atenção aí nos próximos episódios do que vai acontecer. Pra terminar o episódio, vem o Lúthien, né, num armazém ali. E começa uma notícia do que aconteceu em Aldani, né? E ele mantendo a pose, nossa, aconteceu tal coisa conta em Aldani. Quem conta a notícia pra ele, né? Então, aí ele vai, sai dali de cena e começa a dar risada. Que episódio maravilhoso. Não, tipo, e sem pudor nenhum, entendeu? Eu vou ali no cantinho da parede, dou uma risada. Eu dava risada. Altíssimo, entendeu? E o cara do outro lado, que eu nem sei quem é, eu não tenho nem noção de quem é aquele cara, tá lá do outro lado. Isso me deu uma pontinha de ele meio que... Eu esqueci o nome dele, é Skrr, não? Eu esqueci o nome do cara. E o Carne dá a notícia, não é mesmo? Então, e isso me deu uma pulguinha na orelha ali. De que deu a notícia à toa. Vou lá no bazar, cara ali com o cabelo bonito, e eu vou contar pra ele uma notícia aqui de Aldani, assim. Será que ele sacou que tem alguma coisa a ver com a rebelião ali? Será que ele pescou alguma coisa? Será que aconteceu? A gente só vai saber nos próximos episódios aí. Ele vai ser importante ainda. Agora a parte dos easter eggs. E aí, o que você acha? Você achou de easter egg no episódio 5 e 6? Tá, eu vou falar que nesse episódio eu tô bem light. Ou eu tava vesgo, tava prestando muita atenção nos diálogos, porque eu não peguei easter egg nesse episódio, a não ser o easter egg de Coruscant, a Mothma fazendo lá, né, um discurso político lá. E a gente revê aquele cenário depois de muito tempo, né, com o Silvio Clássico. E ninguém dá moral pra ela. Não, aí começa a cair, né?
A casa dela Sim. começa a cair já. Ó, do episódio 5 a gente tem... Eu comecei a rir. A hora que eu fui ver as fotos, né, do episódio. Porque às vezes tem umas fotinhas que eles lançam, né, do episódio. E tinha um easter egg de Indiana Jones. Tinha as pedras de Sankara lá, no cantinho. Sim, e ali do lado a gente vê de novo, tem uma melhor perspectiva, né, daquele holocron que você já tinha mencionado. Sim, sim, agora ele aparece, né, atrás dele lá, exato. Parece mais de perto, sim. né? Dos seis, eu tenho... E a armadura também, né? Tem a armadura que parece bem no canto da tela, assim. Agora que você falou, a mente tá... Aí, dos seis, tem uma cena que o Tamarin, ele vai usar o codinome Echo One. Que pode ser uma origem do termo que é usado repetidamente, né? Na Aliança Rebelde. Por causa da base Echo em Hoth. Josmar, qual a sua nota Geek Universal pra esse episódio? Os dois episódios eu tenho a mesma nota. Eu curti demais a Banda Peste. Os dois episódios também eu tenho essa mesma nota. A construção deles é muito boa. Os dois episódios... Casou de a gente falar sobre os dois aqui ao mesmo tempo, mas os dois são contínuos também, né? Querendo ou não, assim, são dois episódios muito contínuos. E eu acho que eles seguem o ritmo, por mais que o 5 possa parecer que tem um ritmo um pouco mais lento, ele não tem, porque a intenção dele é uma, e o 6, a intenção dele já é outra, totalmente mais, a vibe mais agressiva, né? Sim. Mas eles conseguem entregar pra você aquilo que eles propõem nesse conjunto de fatores aí, e de te preparar, evoluir mais o personagem, né? Esses dois episódios aí, eles conseguem evoluir muito mais o Casey, começar a formar muito mais o personagem que a gente conhece lá no Rogue One. E a gente vai vendo mais camadas aparecendo nele. Tá? Por isso que a minha nota pros dois é essa aí. Perfeito. Eu penso nessa linha de pensamento também. Por mais que o episódio 5, ele seja um pouco mais calmo, ele aborda realmente coisas pra gente prestar muita atenção no que vai ter. Também, apesar de algumas referências aos acontecimentos que a gente já vai ter no episódio 4, né? E quem até o final da série, a gente vai abraçar novos personagens que vão vir daqui pra frente. Novas missões, como que elas vão moldar isso no personagem? Quais as perspectivas que esses novos ou retomadas de personagens vão ter ali no meio? Talvez a gente descobrindo o verdadeiro nome de alguns personagens aí, até porque todo mundo tava com pseudônimos até o momento que a gente saiba, ou não. Vamos ver aí como que desdobrar nos próximos episódios e principalmente saber o que pode acontecer no Senado. A gente olhando assim, como que tá a questão da política agindo ali e a Mon Mothma mostrando isso pra gente.